A Lenda da Bicha Pintada. Conta a lenda que uma pastora, proveniente de uma aldeia vizinha, decidiu um dia levar o seu rebanho até às margens férteis da Ribeira de Codes. Quando se encontrava nas imediações de onde hoje existe a Bicha Pintada, escutou um canto melodioso. Avistou uma bela mulher moura sentada nas margens da ribeira. Enquanto mirava o seu reflexo nas águas calmas, a bela moira entoava uma melodia triste numa língua desconhecida para a pastora. Fazia deslizar um pente de ouro pelos seus longos cabelos negros. Parecia tão triste que a jovem pastora se acercou sem medo. Ao sentir-se observada, a mulher cessou o canto e levantou-se. Cobria o corpo com um vestido de seda e ostentava belas joias que fizeram brilhar a cobiça no olhar da jovem pastora. Com um gesto, estendeu a mão como se pedisse o pente de ouro, mas a mulher recusou. Então falou numa voz doce e suave, declarando que a pastora teria o pente de ouro e também um bezerro de ouro que se encontrava escondido na encosta por baixo do penedo furado. Em contrapartida, teria que permitir que ela beijasse o céu da boca e ainda de se converter à sua fé. Só assim o seu encanto seria quebrado e poderia voltar a ser mortal. A pobre pastora olhou os pés descalços, vestido roto e sujo. Imaginou-se muito rica, calçando belos sapatos e vestindo belos vestidos. Se para isso fosse necessário permitir ser beijada para mulher, e mesmo a subir a fé mourisca, pois que assim fosse. Acenou com a cabeça concordando. A bela moura aproximou-se rindo languidamente. De súbito, ante o olhar atónito da pastora, transformou-se numa serpente de grandes dimensões e empinou-se esticando a cabeça numa tentativa de lhe entrar pela boca. Em pânico, a pastora deu um passo atrás e benzeu-se com o sinal da cruz. A serpente parou de imediato e se levou de raiva, rastejando pela pedra e recolhendo ao buraco. Por onde serpenteou, ficou gravado um sulco na pedra reafirmando o encantamento. A pastora correu até à aldeia e contou o sucedido. Os aldeões dirigiram-se ao local e verificaram o sulco na pedra dando desliza. Hermeticamente revolveram todas as pedras e esquadrinharam todos os locais possíveis, mas a moura encantada tinha desaparecido e o bezerro de ouro nunca até hoje foi encontrado. Com o encantamento dobrado, a moura encantada continua a sair da toca nas noites de lua cheia. Assume então as suas formas humanas e acerca-se das águas calmas da ribeira. Mais uma vez prendeu com o seu pente de ouro mirando a sua imagem. O seu canto triste ainda hoje pode ser escutado. Sobrepõe-se ao doce marejar da água cristalina. Quando alguém é atraído pelo canto e se aproxima, nada à vista. O encantamento apenas permitirá ser de novo avistada quando aparecer alguém que a ame verdadeiramente, ao ponto de arrancar a sua fé, permitir que a bela moura lhe beije o céu da boca. Entre a lenda e os factos da Bicha Pintada. Já no concelho de Vila de Rei, embora a cerca de 20 metros do limite da freguesia de Santiago Montalegre, fica um local sebejamente conhecido por Bicha Pintada. As opiniões dividem-se. Enquanto alguns veem um sulco escavado por mãos hominídeas, outros veem um sulco resultante da passagem de trilobites durante o Paleozoico. Os animais referidos, as trilobites, foram muito comuns durante milhões de anos, sendo mesmo apontados como estando no topo da cadeia alimentar durante o período Cámbrico. Os fósseis destes animais pré-históricos são encontrados com alguma regularidade, mas desconhece achados destes fósseis neste local ou nas redondezas.
Olhando a história peninsular, tenho a suspeita que nestes locais coabitaram lusitanos e uma tribo celta, os Cef, que cerca de 700 anos antes de Cristo tinham acabado por ocupar parte do que hoje considera o território português. Expulsaram os extremínios que eram os habitantes dessas regiões e fixaram o nome de parte da atual Portugal como Ofiusa. Em grego, Ofiusa quer dizer o país das serpentes. Se atentarmos aos escritos de Rúfio Aviano na sua obra Hora Marítima, escrita no século IV, mas que diversos historiadores creem que fosse baseado em versões orais e noutros escritos que datariam dos séculos V e VI a.C., incluindo os provenientes do explorador cartaginês Himilcão, somos confrontados com o seguinte. Ofiusa apresenta um flanco tão proeminente para a frente que ouvi que se estende à ilha de Pelops nas terras dos gregos. No início era chamado de Estrimnis, e os habitantes destes lugares e campos foram estrímnicos. Mais tarde, uma praga de serpentes pôs os moradores em fuga e conseguiu que esta terra fosse sujada do seu próprio nome. E Rúfio Aviano continua. Os Sempsos e os Chefs dominam as colinas íngremes das terras de Ofiusa. Este povo celta, os Cef, praticava um culto relacionado com a adoração da serpente. Este culto é hoje em dia conhecido por ofiolatria e encontra-se bastante bem documentado. Será que este local foi alvo desse culto relacionado com a adoração de serpentes? Será que a ranhura da bicha pintada foi trabalhada por mãos humanas? Não nos podemos esquecer que, embora a ranhura pareça muito antiga, apontando para o Neolítico ou mesmo a data anterior, a sua localização numa laje inclinada de quartzite cinzento escuro na base da falésia, sujeita a forte erosão. Sendo assim, seria muito difícil precisar uma data aproximada da sua modificação, isto no caso de ter sido esculpida, ou mesmo aprofundada, por mãos humanas. Fica a dúvida. Será que estamos na presença de um enorme petróglifo serpentiforme? Seriam necessários estudos paleobiológicos aprofundados que esclarecessem o mistério. Estes não existem.